Maltinho, como é que é? Está tudo rijo como a aço ou não? Ai, que remédio, pessoal! Tem que estar, não é? Que remédio, tem mesmo que estar. Ora bem, o que é que nós estamos aqui a fazer hoje? Que dia é hoje? Oh, malta, hoje é dia 4 de outubro de 2020, hoje é domingo, e nós estamos aqui a fazer o unboxing de alguma coisa, não é? Vocês estão a ver aqui uma caixa que tem qualquer coisa lá dentro, não é? E vamos já fazer um unboxing da caixa para não estarmos, sim, tirar o unboxing é tirar alguma coisa dentro da caixa, não é? Tirar alguma coisa dentro da caixa para vocês verem aquilo que é. Mas antes de fazer o unboxing, dizer-vos que este unboxing e este vídeo tem o patrocínio da Salgado Motors e da Capacetes e Companhia, como é evidente. Salgado Motors é uma empresa que surgiu em 94. Dos irmãos Vasco Salgado e Bernardo Salgado. Vasco Salgado, que era o ex-campeão nacional de motociclismo, e juntaram-se os dois e fundaram uma empresa de capacetes, de equipamento para motociclismo. Em 2011 criaram a sua própria marca, a Sprint. Portanto, a marca Sprint, capacetes, casacos, etc., é exclusiva, ou seja, é mesmo a marca própria da Salgado Motors. Portanto, e a Salgado Motors e a Capacetes e Companhia é que estão a patrocinar este vídeo deste unboxing que eu vos vou apresentar já de seguida. Ora bem, todos vocês sabem que o caminho já o ano passado, sim, sensivelmente há um ano, também vos queria dizer que eu estou com este cap porque o meu amigo J-Rod, Joaquim Rodrigues, vai começar. Penso que é hoje, portanto, a prova em Espanha, em Andaluzia. Portanto, J-Rod, estás aqui e estás aqui. J-Rod também que leva a chancela do nosso Speedy, do nosso Paulo Gonçalves. Bom, portanto, apresentados, gostamos dizer-vos apenas então que vamos fazer o unboxing. E o unboxing de quê? Devem estar vocês a pensar, é o caminho, anda lá, mano. Cacete. Não disse mais nada, disse desce, ok? Não há, mano, sepá, apresenta lá o rei do gajo. Ora bem, nós temos aqui então o quê? Temos aqui, vamos lá ver, ok? Vamos fazer o unboxing, não é? E o unboxing, eu como não estou habituado a estas coisas, que eu não me chamo Nuno Agonia, para quem manda um abraço, conheço pessoalmente, ok? Grande Nuno, abraço, sei que não vais ver este vídeo, não tens. Ok, vamos lá. Então. Vamos lá fazer um unboxing, abrir aqui a caixinha, ok? E então o que é que nós temos aqui? Olá! Amigo, como é que é? Está tudo rijo, aí está. E agora estás aí a fazer o quê, pá? Hã? Portanto, vamos lá então fazer um unboxing como deve ser, está bem pessoal? Vamos tirar então aqui o capacete com o capacete, pois que está o capacete. Devagarzinho, ai, para não estragar, eu não queria. Vamos ver, exatamente. Tiramos o capacete para fora. Tchauzinho. Temos aqui também mais, eu não sei o que é isto, que ainda não abri. Não sei o que é isto. E temos aqui o pinlock, ok? Então, vamos lá. Oh, maltinha, e então já temos aqui o capacete fora da caixa e vocês pensam, ó Caminho, ó seu Caminho, mas que capacete é que tu tens aqui, mano? Hã? Pois é, vocês não sabem, pois não? Nem fazem mais pequena ideia. Bom, então, antes de mais, e para criar algum suspense, vamos abrir esta caixa que eu não sei o que é que tem. E vamos, para não estragar, ok, que eu sou um indivíduo que não gosto de estragar, porque, mãos imaginar, por qualquer motivo temos que trocar, ou por qualquer motivo, ou algum problema, não é? Temos a caixinha direitinho, não é? Portanto, o que é que temos aqui? Opa, temos peças, opa, não sei bem o que é isto, não é? Maltinhas, estão aqui a ver, peças não sei bem de que é. Mas pronto, temos aqui, isto deve ser para o queixo, isto também são peças, não faço ideia do que é isto,
E temos aqui o livro de instruções. De que é? De que capacete, malta? Vamos já ver. Eu não vou virar este livro, porque senão aparece aqui o nome. Está bem? Portanto, temos aqui nesta caixinha muito poeirinha. Ok? Portanto, isto tem muito estilo, não é? Este unboxing tem muito estilo, como vocês estão aqui a ver. A caixinha, ok? Aero Helmet, já estão a ver que é um capacete da Aero. E então, e temos aqui também o pinlock, ok? Não vou abrir, opa, porque é um pinlock normal, não é? Maior ou mais pequeno, é normal. Ó, malta, tem sem grandes esperas, sem grandes suspensos. Vamos então abrir o capacete para vocês verem qual é. A malta já sabe perfeitamente, porque já sabiam que o caminho andava a namorar este capacete há muito tempo. E que capacete é? Pois é, malta, o caminho rendeu-se às performances, ao design, à beleza e ao Aero Commander Matte Blue como novo capacete do caminho, pessoal. Opa, tem um casaquinho, sim, tem um casaquinho, tem um saquinho muito porreirinho, acetinado, ok, bastante acolchoado. Eu diria mesmo que, ao pé dos da Shoei, olha que este é bem melhor, ok? Vamos por aqui. E, portanto, apresentar-vos então o capacete Aero Commander Matte Blue. O que é que nós temos aqui, malta? Reparem que eu ainda não fiz, ainda não abri, ainda nem experimentei. Ainda tenho aqui o preço. Ah, podem ver. Preço 369€, como vocês estão a ver aqui. Okay? Não sei se conseguem ver. 369€ é que é uma desgraça, não é? O que é que eu noto quando pego neste capacete? Primeiro, este capacete, malta, é extremamente leve. Extremamente leve. Pesa cerca de 1430 gramas, ok? É mesmo muito levezinho. É um capacete feito num material de alta performance. Dizem eles que é o HPC, portanto, é um material de alta performance. Logicamente que este capacete está preparado, ou o design é para trail, não é motos de trail. A minha moto não é de trail, mas é uma Tracer e este tipo de capacetes adequa-se com muita facilidade à Tracer, como vocês sabem. A aliar o facto de que este capacete é da cor da minha moto e fica lá impecável, ok? Impecável. Bota em sentido, impecável. Viseira com uma performance ao nível da visão espetacular, dá-nos uma visão muito ampla, ok? Vocês vão com eu já experimentei, logicamente, não este. Vocês vão, e não em condução, experimentei lá na loja. Vocês vão com o capacete e veem, opá, conseguem ver, ok? A amplitude de visão é muito grande, está bem? Em termos de forros, o forro é hipoalergénico e são removíveis, como é lógico também, não é? Temos aqui duas entradas, ok? Uma entrada a dar aqui e outra entrada a dar, deve ser para, exatamente, é aqui. Portanto, temos uma entrada a dar no queixo, ok, malta? E temos duas entradas já aqui em cima. Estão a ver? Ok? Também tem o óculo. Ok? Puxando aqui o óculo baixo. Reparem que ainda está completamente virgem. Ainda não tirei nem a película do óculo, nem a película da viseira. Vamos fazer isso agora, não é? Porque isto não é para ficar aqui, é para sair. Vamos lá ver. Se tiramos isto sem arriscar. Portanto, película do óculo fora, ok? Vamos baixar a viseira e vamos também tirar a película da viseira. Película da viseira fora, malta, ok? Portanto, agora sim, temos o nosso Aero Commander Matte Blue. Abrindo, portanto, a abertura é muito fácil, ok? E temos aqui então o óculo, que é deste lado, do lado esquerdo, tem esta patilha. E pressionando para cima, o óculo desce e temos então esta performance. Pressionando para baixo, o óculo sobe. Portanto, é basicamente, é normal
com aquilo que já estão habituados. Vendo deste ângulo, portanto, temos o óculo deste, estão a ver aqui, ok? E para baixo o óculo sobe. Opa, é extremamente ágil e versátil, com uma qualidade fantástica. Ah, dizer-vos também que o sistema de fecho é um sistema diferente daqueles que eu estou habituado. Eu vou-vos mostrar. Ok? Vamos abrir aqui. É um sistema dupla fivela. Ok, malta? Epá, vale o que vale. Há quem diga que é melhor, há quem diga que é pior, há quem diga que... Epá, eu já experimentei, não vai ser fácil habituar-me porque, pronto, estou habituado àquele normal, não é? Mas até apoiei, porque reparem, nós temos aqui o capacete aberto, ok? E o que é que nós temos que fazer, malta? Temos que passar esta fivela pelos dois anéis, nós temos aqui duplo anel, por isso é que se chama duplo anel, pelos dois anéis, ok? Damos a volta e depois passamos esta parte só por este anel. Estão a perceber? Assim. E depois vai apertar neste zip aqui. Está bem? Reparem. Apertou? Tá. Esta parte. Pronto. Está feito. Ok, malta? Está apertadíssimo. Para tirar, basta puxar o zip e não precisamos tirar. Fazemos isto, a ver? Puxamos para ali e o capacete alarga. E há malta mesmo que até consegue, capacete não, fecho. Há malta mesmo que até consegue tirar isto sem tirar, portanto, a fita. Puxam isto para trás, estão a ver, e conseguem tirar. Para pôr é exatamente a mesma coisa. Temos que puxar a fita, ok? E zip, está bem? Portanto, abrir, puxar o zip e esta fita para trás. Estão a ver? Está feito. Depois, para fechar, puxar a fita e colocar o zip. Está feito. Está fechadíssimo e não sai. Está bem, malta? Portanto, não é assim tão difícil como parece. É uma questão de hábito, como tudo, malta. Para tirarmos, pá, é só tirarmos aqui dos anéis, ok? E está feito. Está bem? Portanto, não é nada do outro mundo, faz-se com facilidade, é só uma questão de prática e de algum cuidado para não estragar, não é? Malta, portanto, Aero Commander Matte Blue, tem aqui as letras Aero, tem esta pala que lhe dá um ser muito interessante. Pá, não sei bem se a pala me vai prejudicar em andamento, se não vai, porque com o ar a entrar aqui, tenho algum receio que faça alguma força compressora. Mas como tem estas aberturas aqui, pode ser que não. Vamos ver. Portanto, o capacete é lindíssimo, ok? Tem aqui esta parte traseira que eu acho brutal. Estão a ver aqui? Aero, tamanho L. Portanto, aprovadíssimo. Pesa 1430-1450 gramas. Estou perfeitamente alucinado com o capacete, gosto muito dele, está muito bonito. Já o queria há muito tempo, epá. Mas pronto, agora surgiu a oportunidade de efetivamente comprar o Aero Commander Matte Blue. Mais alguma coisa que eu vos queira dizer? Eu penso que esta parte sai. Sim, sai. Esta pala sai e vocês podem andar sem a pala, se quiser. Isto deve ter algum... Eu não vou mexer, para não estragar. Portanto, isto não é uma review, ok, malta? Isto é um unboxing. A malta que estiver... Ai, falta isto, falta aquilo, não falaste disto. Ok, não falei, porque isto é um unboxing. Isto não é uma review. Irei fazer a review mais tarde, em andamento, na mota. Portanto, vocês vão ver também. Vos vou dar algumas novidades sobre a performance do capacete, sobre a qualidade da visão, sobre a qualidade do próprio óculo de sol, sobre a qualidade do forro, sobre a qualidade da insonorização. Tudo isso vocês vão depois ter no próximo vídeo,
Aí sim será uma review à maneira como deve ser. Portanto, maltinha, cá fica o nosso Aero Commander Matte Blue. Epá, com o patrocínio da Salgado Motors e da Capacetes e Companhia, a quem eu mando um abraço generoso a todos vocês e muito obrigado pela vossa participação neste vídeo. Salgado Motors, como vocês sabem, também é, portanto, o representante oficial das marcas Kaberg, das marcas Airo e da Behring, ok? Em Portugal. E tem, como eu disse, desde 2011, a sua própria marca, que é a Sprint. Portanto, aqueles casacos, capacetes que já há no mercado e bons, de boa qualidade, portugueses, são da Salgado Motors. Muitas vezes nem eu sabia, não é? A malta, pá, onde é que é isto? É de Portugal, não é? Pronto, temos a mania de ir lá fora. Pá, eu também tenho. Não sou diferente de vocês. E agora, pá, para mostrar como é que isto fica, deixem-me, pelo menos, experimentar. Pela primeira vez, está bem? Portanto, J-Rod vai ser aqui um bocadinho, ok? E vamos lá então experimentar o nosso Aero Commander. Já está isto aberto. Portanto, já sabem, para pôr um capacete pela primeira vez tem que ter algum cuidado porque, epá, pronto, não está bem ajustado ainda. Alarguem bem esta parte. Vamos lá ver. Vamos tentar pôr sozinhos o zip, a fivela, sem ver, ok? Epá, afinal, não é assim tão difícil, ó malta. Já está. Vão ver? Ó. Já está. Portanto, dizer que, opá, excelente, excelente, malta, fantástico. Baixamos aqui, onde é que é? Agora, isto aqui é um bocado complicado, porque um gajo não está habituado. Malta, fantástico, ok? Subir e baixar. Para tirar, vamos ver se conseguimos puxar então por esta fitinha, assim, e agora conseguimos, malta, ok? Sem tirar a fita, conseguimos. E agora é só puxar a fita e toca a fechar. Oh, malta, não é assim tão difícil. Claro que falta-me aqui pôr o pinlock, ok? E falta-me também, logicamente, pôr o intercomunicador que eu vou fazer em breve, aonde capacetes e companhia. E que intercomunicador é que eu vou pôr? Senna SF2, que é o meu intercomunicador de Senna, de sede, aquele que eu mais gosto. E aquele que me ofereceu mais qualidade. Maltinha, espero que tenham gostado aqui do vídeo do caminho, do unboxing do Aero Commander Matte Blue, ou se quiserem, Aero Commander Azul, mas é um azul mate. Maltinha, recebam um grande abraço do caminho, espero que tenham gostado aqui do meu unboxing, de um dos primeiros, não sou um expert em unboxings, epá, mas pronto, acho que merecia este vídeo, vocês também mereciam como meus subscritores. Agradecendo-vos a tudo o que vocês têm feito pelo canal, todo o apoio que vocês têm dado a todos os meus subscritores, sem exceção, pá, não quero estar aqui a unificar um ou outro, sem exceção a todos vocês, pá, ter um canal de motovlog não é uma coisa fácil, dá muito trabalho, mas dá muito, muito prazer. Portanto, e o prazer que dá, obviamente, que me vai substituir todo o trabalho também que o trabalho que o canal que dá. E sem trabalho nada se faz, como é evidente. E se queremos prazer em alguma coisa, temos que ter trabalho para a levar até ao fim. E é por vocês que eu estou cá, e é para vocês que eu estou aqui. Portanto, Aero Commander Matte Blue, unboxing feito, Salgado Motors e Capacetes e Companhia, grandes patrocinadores deste vídeo e grandes patrocinadores também deste capacete do caminho. Ok, malta? Um grande abraço a todos. Espero que fiquem todos bem, bem de saúde, rijos como peros. E no próximo vídeo, se o tempo o permitir, claro, que eu não ando de moto à chuva, já irão ver aqui o nosso Aero Commander Matte Blue na nossa Tracer 900 GT Pantone Blue. Está bem?
Um grande abraço, até à próxima e fui! Tchau, malta! Fiquem bem, tchau!